Anda e chamar o grumensa. Mas a la que me tarda para lá. Chamar o gru. Mas a la. Depois lá para a bata. A arda para o sai. E para a bata anda. A distração de que. Chamas cucuru ir mai mazala kep mix arda pala chamas cucuru gena na gen mi kai comenzam.